Gente, tudo bem? Hoje eu trouxe pra vocês um vídeo super rapidinho de comprinhas. Eu nem ia mostrar, mas eu fui numa perfumaria e eu sei que vocês adoram. Nossa, gente, deve ter acontecido alguma coisa por aqui, porque tá uma barulheira de helicóptero, de buzina, de um monte de coisa. Mas vamos lá, eu vou mostrar super rapidinho pra vocês. Não comprei muita coisa, mas eu sei que vocês gostam de ver. O precinho eu deixo sempre por aqui, porque eu não lembro todos de cabeça. O primeiro produto que eu comprei foi esse potão aqui de... É um creme pra massagem. Pra quem não sabe, eu faço drenagem toda semana. Ou deveria fazer toda semana. Veio uma pessoa aqui na minha casa. Então é esse creme de massagem da Água Natural. Esse é de Guaraná, Era, Centelha Asiática, Cavalinha e Castanha da Índia. Esse aqui ele foi acho que R$35. Aí o segundo produto foi esse hidratante para banho. Esse é da Nivea. Ele é pra passar durante o banho mesmo. Eu sou do tipo mega preguiçosa, sabe? Pra passar hidratante, então... E ele custou R$14,80. Aí eu comprei grampos de cabelo, sempre bom. Grampinho, que custou R$3,85. E elastiquinhos, aqueles bem pequenininhos, sabe? Ó, pra fazer penteado. E custou R$1, um saquinho cheio. Comprei uma pinça normalzinha. Esse eu não ia nem mostrar, mas como eu comprei também, eu resolvi mostrar. Comprei uma pasta de dente, que a minha acabou. Aí eu comprei um sabonete da Febo. Esse é de limão siciliano. Ele tem um cheiro maravilhoso. Eu comprei porque eu tenho hidratante de mãos dele. Primeiro que eu achei a embalagem um luxo, um arraso, muito linda. Eu comprei o creme por conta da embalagem e adorei, muito bom. Eu gosto muito das coisas da Granada, da Febo, enfim. Então eu comprei o sabonete por causa disso. Aí eu comprei um esmalte lindo da Marina Rui Barbosa, na cor Patricinha. Eu tinha visto foto já, então... Tô querendo usar logo e aí eu tiro foto pra vocês. Comprei um glitter azul, quer ver, ó, cor turquesa. Ah, comprei uns cílios postiços bem pá, ó. Esse é o Al Naturale 4, que ao meu ver não tem nada de naturale. Ele é bem pá. E comprei uma rosquinha, pra fazer aquele coque rosquinha, sabe? Ó, eu sei que dá pra fazer com meia também, né? Enrola meia e tal. Mas, ó, esse já vem pronto, um donut. Fazer um coque rosquinha, gente, não, luxo. Bonitinho, né? E ele é meio esponjoso, assim, então o cabelo não fica deslizando. É isso, meu vídeo de comprinha, gente. Eu fui na Sumire, que é uma perfumaria que tem vários lugares, né? Mas eu fui na Alameda Barros, na Sumire. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de comprinhas. Ai, tem beijo, pera. Os beijos de hoje vão para a Isabela Ramos. Isabela, um beijo pra você. Muito obrigada por sempre comentar e participar aqui no canal. E o outro beijo vai pra Rubênia Bulhões. Eu espero falar certo o nome das pessoas, mas tudo bem. Rubênia, muito obrigada. Eu vejo sempre a sua foto aqui nos comentários. Enfim, muito obrigada mesmo. Beijo pras duas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de avaliar. Clica aí no gostei se você não se inscreveu no canal, se inscreve aqui pra ficar ligadinha nas novidades. E claro que eu espero você no próximo vídeo. Um beijo, tchau!